queridos irmãos, professores, pais, meus queridos pré-adolescentes. Graças a Deus por mais uma aula da Escola Bíblica Dominical. Estamos chegando já à lição de número 3, ou único. Ressalto que o tema desse trimestre, quem é Deus? Olha que tema importante para mim, para você, para aprendermos através da palavra do Senhor. Já aprendemos na primeira aula sobre o Criador, na segunda aula sobre o Libertador e hoje estaremos falando sobre o único Deus, nosso Pai. Mas antes disso, como de costume, estaremos orando, agradecendo a Deus por essa oportunidade e por mais um dia. Senhor Jesus, te louvamos, Pai, te agradecemos por mais essa rica oportunidade. Não somos merecedores de nada, Pai. Mas o Senhor tem nos concedido, Senhor. Continue conosco, abrindo nosso entendimento para a Tua palavra e para o Teu ensino, Pai. Assim, Senhor, seja em nome de Jesus. Amém. Momento do estudo. Lição de número 3, ou único tema do trimestre: Quem é Deus? Nesse slide, nós ressaltamos a importância aí de alguns equipamentos para o nosso estudo. Então você precisa de um computador, um tablet, um celular, uma TV Smart para acessar a mídia, receber esse vídeo e poder desfrutar do ensino da palavra de Deus. Você precisa aí de um caderno, uma anotação, um papel com um lápis, caneta, fazer suas devidas anotações. A revista, normalmente nós passamos aqui nos slides, mas se você tiver é importante. E claro, você precisa da sua Bíblia Sagrada. Aqui está a minha Bíblia Sagrada e aqui está minha revista. Então você precisa desses itens aqui para seguir o seu estudo normal. Nessa lição nós aprenderemos ensinar que há apenas um Deus verdadeiro. Então nós devemos terminar essa aula aprendendo que somente há um Deus e ele é o único e verdadeiro. Lição de número 3, ou único, texto principal em Deuteronômio, capítulo 6, versículo 4. Coloquei aqui para nossa meditação Efésios 4, 5 e 6, e tem um outro texto que nós também estaremos lendo com vocês. O texto em Efésios diz assim: Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo, há um só Deus e Pai de todos, que atua acima de todos, por todos e em todos. Nessa introdução, gostaria de ressaltar o tema da lição sobre o único Deus. E eu gostaria de ler com vocês aqui no Salmo 115 alguns versículos que diz assim do versículo 115, Salmo 115, do 1 em diante, diz assim: Não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome dá glória por amor da tua benignidade e da tua verdade. Porque dirão as nações: onde está o seu Deus? Mas o nosso Deus está nos céus e faz tudo o que lhe apraz. Os ídolos dele são de prata e ouro, obra das mãos dos homens. Têm boca, mas não falam. Têm olhos, mas não veem. Têm ouvidos, mas não ouvem. Nariz têm, mas não cheiram. Têm mãos, mas não apalpam. Têm pés, mas não andam, nem som algum sai da sua garganta. Tornem semelhante a eles os que fazem e todos que nele confiam. Confia, ó Israel, no Senhor. Ele é o teu auxílio, ele é o teu escudo. Somente até aqui, que é o versículo de número 10, do 1 ao 10, nós lemos. Então, desde a antiguidade, o homem cria obra de suas mãos. E idolatra e faz as suas preces. Mas a nação de Israel é uma nação monoteísta, ou seja, uma nação que só crê no único Deus verdadeiro, único Deus trino, Pai, Filho e Espírito Santo. Então é esse Deus que nós cremos, não feito por mão de homens, não feito para adoração, que é devida somente ao nosso Pai Celestial, que são feitas pelas mãos dos homens, mas nós cremos no Criador,
no Deus poderoso, Criador dos céus e das terras, Criador das nossas vidas, Criador da sua vida pré-adolescente. Foi Ele que te criou, te formou ainda no ventre da sua mãe, Ele te formou. Então é nesse Deus que nós cremos e é nesse Deus que nós devotamos a nossa adoração e o nosso louvor. E tudo aquilo que você coloca no lugar devido a Deus se torna um ídolo. Então, preste muita atenção nas suas escolhas e coloque sempre Deus em primeiro plano na sua vida. Ainda na introdução, meu querido pré-adolescente, gostaria de deixar aqui como fonte de curiosidade para que você busque mais informações e estudem, se aprofundem nos temas. Alguns nomes que de Deus na Bíblia, por exemplo, primeiro aqui do canto esquerdo superior, El Shaddai, Deus Todo-Poderoso. Com certeza você já ouviu algum desses, algum pregador, algum professor ensinando, tá? Então, El Shaddai, Deus Todo-Poderoso. Elohim, Deus no controle. Shammah, Deus presente. Kadosh, Deus Santo, Jeová Shalom, Deus de paz. Por isso que muitas pessoas falam Shalom Adonai, paz do Senhor. Jiré, Deus de provisão. Adonai, Senhor. Shaptar, juiz. Jeová Rafá, é o Deus que cura. Tsidkenu, minha justiça. Elion, não há outro igual. Chamar novamente, repetido. Palé, libertador. Jeová Nissi, minha bandeira. Jeová Nissi também é muito comum se falar. Elkanah, Deus zeloso. El Rai ou El Roi, Deus que tudo vê. Então, esses aqui são alguns que aparecem na Bíblia Sagrada. Então, alguns nomes de Deus na Bíblia. Lição de número 3, ou único texto principal em 1 Reis, capítulo 16, tópico de número 1, o povo de Israel no tempo de Elias. Antes de entrar nesse tópico, é importante nós passarmos algumas informações, meu querido pré-adolescente, meu irmão, pai, professor, que o reino de Israel, depois de Davi, veio seu filho Salomão. Depois de Salomão veio seu filho Roboão, mas devido à imprudência do filho de Salomão, Roboão, o reino foi dividido entre Reino Sul e o Reino Norte. Reino Sul que se tornava Reino de Judá, sendo capital Jerusalém, e o Reino Norte de Israel, sendo capital Samaria. O primeiro rei de Judá, do Reino Sul, foi Roboão, que era o filho de Salomão, e no Reino Norte, o primeiro rei foi Jeroboão. E assim sucessivamente vieram outros reis, e nessa lição nós iremos comentar sobre o rei Acabe, que era um dos reis do reino de Israel, Reino Norte, mais especificamente, meu querido pré-adolescente, o oitavo rei de Israel, do reinado Norte. Então, isso você pode ver em uma Bíblia de estudo e ver reis a reis que passaram aí por cada uma das regiões, seja ela norte ou seja ela sul. E o rei Acabe, sendo o oitavo rei de Israel, ele se casa com uma princesa dos Sidônios, que era um grupo étnico, da onde vem a rainha Jezabel. Jezabel, por não ser de Israel, ela era comprometida então com a adoração a ídolos, dentre o principal Baal e a Azera, e ela patrocinava isso dentro de Israel. Você pode ver isso em 1 Reis, capítulo 18, onde percorre também sobre a lição que nós estamos estudando. Então, essa era a situação do povo de Israel que estava
sobre o comando do rei Acabe e a idolatria que estava sendo infiltrada através de Jezabel. Lição de número 3, ou único, tópico de número 1 ainda, o povo de Israel nos tempos de Elias. Nesse slide eu gostaria de ler com vocês em 1 Reis 17, 1, que fala assim: Ora, Elias, o tesbita de Tisbe de Gileade, disse a Acabe: Juro pelo nome do Senhor, o Deus de Israel, a quem sirvo, que não cairá orvalho nem chuva nos anos seguintes, exceto mediante a minha palavra. Orvalho é aquela garoazinha que normalmente vem à noite, tá? Pré-adolescente. Então esse seria o orvalho, né? Que normalmente é no noturno. Então Elias, ele é um profeta. Ele é o profeta levantado por Deus em Israel no tempo do rei Acabe. Elias, ele é natural de Gileade. Ele tem como ocupação então profetas. Os pontos fortes dele: ele foi o mais famoso e dramático dos profetas de Israel. Predisse o início e o fim de uma seca de 3 anos e meio. Essa seca, a qual ele prediz aqui, Acabe, durou 3 anos e meio. Ele foi usado por Deus para ressuscitar uma criança. Representou Deus em uma demonstração contra os sacerdotes de Baal e Azera. Apareceu com Moisés e Jesus no episódio da Transfiguração do Novo Testamento. Os pontos fracos: ele escolheu por muito tempo andar sozinho ou trabalhar sozinho, isolado, e ele fugiu de medo de Jezabel quando ela ameaçou a sua vida. E o rei Acabe reinava ali em Israel, era rei e tinha alguns pontos positivos. Ele morreu com uma flecha durante uma batalha contra o rei da Síria, mas seus pontos fracos: ele foi o rei mais ímpio de Israel, casou-se com uma mulher pagã, Jezabel, permitindo assim que fosse entrasse a adoração a ídolos, né, Baal, Azera, entre outros, e ele estava acostumado a fazer a sua própria vontade, ficava deprimido quando isso não acontecia. Bem, diante de tudo isso, meu querido pré-adolescente, gostaria de dizer que o profeta Elias foi levantado por Deus no meio do povo para resgatá-los da perdição a qual eles estavam caminhando a passos largos. E no texto em questão, o Senhor trata com o povo, a qual o povo dependia muito das chuvas, porque eles viviam basicamente dos animais e do que os animais produziam, e também da agricultura. E sem chuva, aqueles que mexem com plantas sabem, sem chuva não há crescimento de plantações nem de alimentos, e isso se estendeu aos animais, e o povo todo sofreu durante 3 anos e meio. Tópico de número 2, o problema da idolatria. Então, depois de todo esse descontentamento de Deus com o povo, diante da corrupção moral que eles estavam tendo, espiritual, e aí o Senhor vem tratar com ele através e usando o profeta Elias, tratando através da seca. Vide aqui a imagem que eu coloco aqui no lado direito, aqui embaixo, traz uma seca onde durou 3 anos e meio. Deus trata com o povo. E o problema da idolatria, então, primeiro, é a fidelidade e adoração única. Deus, ele requer de nós a fidelidade, ser fiel somente a Ele e adoração somente a Ele. O Senhor sempre orientou o povo a não se misturar, porque ao se misturar com outros povos que estavam rodeando Israel, isso traria casamentos mistos, oportunidade de conhecimento a outros deuses que não é o Deus real e único de Israel, ou trazendo qualquer tipo de aliança política, mantendo ritos diferentes ao qual o Senhor já estabelecera.
O principal, então, objetivo dessas ordenanças era garantir que Israel não se contaminasse com a idolatria de outros povos. Israel é chamado povo de Deus, pertencente a Deus e chamado para servir somente a Ele. Então, o Senhor, depois de tratar com o povo durante os 3 anos e meio de seca, a trazer o povo ao arrependimento e a adoração única a Ele, eu gostaria de deixar dois versículos aqui, 1 Reis 18, 19 e 1 Coríntios capítulo 15, verso 33. Agora convoque todo o povo de Israel para encontrar-se comigo no Monte Carmelo. Aqui é Elias falando com o rei Acabe. E traga os 450 profetas de Baal e os 400 profetas de Azera, que comem a mesa de Jezabel. Então, ou seja, 850 profetas estiveram ali no Monte Carmelo. E 1 Coríntios capítulo 15, verso 33, não se deixe enganar, as más companhias corrompem os bons costumes, diz o apóstolo Paulo. E aqui é importante, então, já ressaltar um tópico importantíssimo que eu coloco aqui embaixo. As decisões que você tomar hoje definirão quem você será amanhã. Então, é necessário que você tome muito cuidado em suas decisões. E aqui Paulo diz que as más companhias corrompem os bons costumes. Então, pré-adolescente, cuidado com a sua companhia. Se essa companhia é uma companhia má, aonde faz coisas ruins, trapaceia os outros, busca o mal das outras pessoas, é uma pessoa que fala muito palavrão, tente orientá-la a mudar a sua vida, a mudar, a parar de fazer as coisas ruins. Mas se ela não te ouvir, se afaste, porque essa má companhia com certeza corromperá os bons costumes que você tem tido. Então, Paulo deixa essa recomendação para mim e para você. E essa é uma decisão, é uma escolha aonde nós fazemos. Então, faça uma escolha seguindo o coração de Deus, se afastando das más companhias. Tópico de número 3, o desafio final. Fica a leitura em 1 Reis, capítulo 18, verso 13 e 19. Na verdade, leia todo o capítulo de 1 Reis 18 para entender. Então, resumidamente, Obadias era o mordomo de Acabe. Ele sustenta em duas cavernas, cada caverna 50 profetas do Senhor com água e pão. E Obadias, ele intermedia o encontro com Elias, né? E Elias faz o desafio no Monte Carmelo com os profetas de Baal e Azera para que eles orassem, falassem com Deus dele, para que consumisse o altar com fogo. Aquele que respondesse com fogo seria o Deus verdadeiro. E como nós sabemos da história, Baal e Azera não são Deus verdadeiro. Eles oraram a eles e nada aconteceu. Elias restaura o altar do Senhor, monta o sacrifício, ele faz a oração e o fogo do Senhor cai, consome, lambe a água, o holocausto. Após esse sinal, então, todo o povo dobra os joelhos e adora ao único Senhor. E em seguida, todos os falsos profetas, eles são mortos. Assim, então, Elias, ele prova que a verdadeira revolução espiritual no meio do povo. Na verdade, Elias traz a revolução, usado por Deus, a revolução espiritual no meio desse povo. Depois ele orou e caiu chuva na terra, voltando e restabelecendo as coisas naturais para aquele povo. Então é importante você sair dessa aula crendo que só há um Deus único e um Deus verdadeiro, nosso Pai Celestial, Deus Trino Todo-Poderoso. Então avalie sempre em seu coração
Pois idolatria acontece quando alguém ou alguma coisa ocupa o lugar que é do nosso Deus. Então não deixe nada, ninguém ou qualquer coisa ocupar o lugar que é devido ao nosso Deus. Peça sempre a Deus orientação em tudo que você fizer. E com certeza Deus estará te abençoando em tudo que você propor fazer em sua vida. Meu querido pré-adolescente, fique na paz de Deus, que Deus abençoe sua casa, sua vida, suas escolhas, que Deus te ajude em tudo. Esse é o meu pedido e a minha oração. Que Deus te abençoe e te guarde. Essa é mais uma aula da Escola Bíblica Dominical. Um grande abraço, ficam todos com Deus. Deus abençoe.